E aí, tudo bom? Como é que vai? Tudo bem? Tudo bom, bonito, bonito, bonito. Aí, eu penso em Japão. Não penso não, penso em trazer o Japão pra cá. Ah, tá, você já trouxe. Aqui. Peraí, pessoal, peraí. Ó, seguinte. Opa, perdeu minha carteira, deixa eu ver se tem dinheiro. Tem dinheiro mesmo. Faz uns movimentos aí, vai lá. Isso foi um soco que eu tava realizando, cara. You better get it off. Don't play with it, baby. Go ahead, get it off. Woo! I'm playing for you, baby, so let's shake it off. Atenção, Evaldo Amorim, sua mãe ele espera aqui na porta da entrada do palco. Evaldo Amorim, mãinha tá chamando aqui do lado da porta do palco. Valeu, obrigado. Que cheiro, maluco, hein?